Boa tarde. Bem-vindos a esta hora Mariana Reparadoras. Estamos junto de Nossa Senhora para respondermos ao pedido que ela fez aos três pastorinhos neste lugar. Rezai o terço todos os dias pela conversão dos pecadores, pela paz no mundo, pelo Papa e riparar o seu imaculado coração e o coração de Jesus per tante offese contro Ele commettidas. Stiamo a vivere l'anno giubilare del centenario delle apparizioni di Nossa Signora, che ha come tema generale o mio coração immacolato, conducirvos a te, Deus. Na última apparizione di outubro, Nossa Signora apresenta-se come a Signora do Rosário. Partindo desta frase inspiradora, somos convidados ao longo deste ano pastoral a refletir sobre o lugar de Maria na história da salvação, a reconhecer que o Senhor fez maravilhas em Maria e, através dela, a deixarmos-nos conduzir por ela até Deus e a darmos graças a Deus pelo dom da aparição de Nossa Senhora Fátima. Oggi a Igreja celebra na liturgia a solenidade da Annunciação do Senhor. Come dice o Papa Paolo VI na Exortação Apostolica Marialis Cultus, è una festa congiunta di Cristo e da Virgem, do Verbo che si fece figlio di Maria e da Virgem che si converte in Mãe de Deus. O faça-se de Maria faz ego à disponibilidade de Cristo a entrar no mundo. No seu diálogo com o Pai, Jesus declara como programa da sua vida: Eis-me aqui para fazer a vossa vontade. O duplo sì de Cristo e de Maria converteu-se em programa para os crentes, que reconhece neste modelo a sua própria vocação de entrega e serviço a favor da vida e do amor. Vamos iniciar a nossa oração com o sinal da cruz e um cântico a Nossa Senhora. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Bendizemos o teu nome, Mãe do Céu, Virgem Maria. Bendizemos a porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar o nosso amor. Primeiro mistério, hoje sábado, são mistérios gozosos. O primeiro mistério é a Anunciação do Anjo à Nossa Senhora. O anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galiléia chamada Nazaré, a uma virgem desposada com um homem chamado José, da casa de Davi. E o nome da virgem era Maria. Ao entrar em casa dela, o anjo disse-lhe: Salve, ó cheia de graça, o Senhor está contigo. Ao ouvir estas palavras, ela perturbou-se e inquiria a si própria o que significava tal saudação. Disse-lhe o anjo: Maria, não temas, pois achaste graça diante de Deus. Hás de conceber no teu seio e dar à luz um filho, ao qual porás o nome de Jesus. Maria disse então: Eis a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a tua palavra. O mistério da Anunciação
Coloca-nos perante a encarnação do Verbo do Pai. O tudo faz-se nada. A onipotência faz-se fraqueza. A sabedoria faz-se ignorância. A divindade toma a carne humana. O mistério admirável em Deus se faz homem para que a humanidade participasse da natureza divina. O mistério admirável em que o Verbo do Pai assume a carne humana no seio da Virgem Maria. Ao contemplarmos o mistério da Anunciação, peçamos à Virgem de Fátima, à Senhora do Fiat, que nos ensine a sermos morada de Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Cantai um cântico novo. O Senhor fez maravilhas, cantai ao nosso Deus, cantai. Salve, ó Maria, cheia de graça, o Senhor está contigo, bendita és tu entre as mulheres.
tres. Cantai un cántico novo, o Señor, fez maravilhas. Cantai ao nosso Deus, cantai. E no segundo mistério contemplamos a visita de Maria a Santa Isabel. Nas palavras do Evangelho de São João, de São Lucas, escutamos: Maria pôs-se a caminho e dirigiu-se à pressa para a montanha, a uma cidade da Judéia, entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, o menino saltou-lhe de alegria no seio e Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Então, erguendo a voz, exclamou: Bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. Habitada por Deus, Maria não pode conter a notícia que a faz peregrina do próximo. Os seus pés, os pés da mensageira que anuncia a verdadeira paz que sobre a humanidade desce, encaminha-se para a caridade que nunca desaparece. Quando a tornam na mulher atenta, que solícita se inclina para escutar os que diante do mistério se ajoelham. Ao contemplarmos o mistério da visitação, peçamos à Virgem de Fátima, a Senhora que se faz próxima, que nos ensine a sermos peregrinos, peregrinas dos irmãos. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Feliz estou porque acreditaste que havia de cumprir-se o que te foi dito da parte do Senhor. Feliz estou porque acreditaste. A minha alma glorifica o Senhor. E o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. Feliz és tu, porque acreditaste que havia de cumprir-se o que te foi dito da parte do Senhor. Feliz és tu, porque acreditaste. E no terceiro mistério contemplamos o nascimento de Jesus em Belém, nas palavras do Evangelho segundo São Lucas. Quando os anjos se afastaram deles em direção ao céu, os pastores disseram uns aos outros: vamos a Belém ver o que aconteceu e que o Senhor nos deu a conhecer. Foram apressadamente e encontraram Maria, José e o menino deitado na manjedoura. A gruta de Belém povoa-se dos que ouvem a notícia de que é chegada o momento mais alto da história humana, quando Deus assume a carne humana para atrair a si todos os que se querem fazer membros de um único rebanho. Ao chegarem, José, junto de José e de Maria, que de pé vigiam o Deus infante, dobram-se os joelhos que proclamam que Jesus Cristo, ali apresentado na fragilidade de uma criança, é o Senhor. As ovelhas que trazem na mão mostram-se já a imagem do sentido último do embaixamento de Deus, ao entregar-se pela humanidade. Ao contemplarmos o mistério do nascimento de Jesus em Belém, peçamos à Virgem de Fátima, a Senhora da Luz, que nos ensine a sermos, sobretudo neste dia em que celebramos com tanto amor a solenidade da Anunciação, de sermos testemunhas do Verbo encarnado. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o frutto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è con vosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è con vosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado, o meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Ditosa Virgem sois vós, Maria, de cujo seio Cristo nasceu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Contemplamos o mistério da apresentação de Jesus no templo, nas palavras do Evangelho segundo São Lucas. Quando se completaram os 8 dias para a circuncisão do menino, deram-lhe o nome de Jesus, indicado pelo anjo antes de ter sido concebido no seio materno. Quando se cumpriu o tempo da sua purificação, segundo a lei de Moisés, levaram-no a Jerusalém para o apresentarem ao Senhor. Vivia em Jerusalém um homem chamado Simeão. Era justo e piedoso, e esperava a consolação de Israel. O Espírito Santo estava nele. Tinha-lhe sido revelado pelo Espírito Santo que não morreria antes de ter visto o Messias do Senhor. A solenidade da apresentação daquela criança leva a que todos se associem à adoração
que Maria assume ao entregar o Deus infante nas mãos de Simeão. Não tanto porque aquela ação litúrgica seja sagrada, mas, sobretudo, porque aquele menino é o próprio templo. Os joelhos dobram-se e as mãos sobre o peito confessam-se luz das nações e glória de Israel. Ao contemplarmos o mistério da apresentação de Jesus no templo, peçamos à Virgem de Fátima, a Senhora das Mãos Alvas, que nos ensine a sermos morada da Santíssima Trindade. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Senhor, tu és a luz que ilumina a terra inteira. Tu és a luz que ilumina a minha vida. Cantai ao Senhor um cântico novo. Cantai ao Senhor, terra inteira.
Cantai ao Senhor, bendizei o seu nome. Senhor, tu és a luz que ilumina a terra inteira. Tu és a luz que ilumina minha vida. E no quinto mistério, contemplamos a perda e o encontro de Jesus no templo, meditando nas palavras do Evangelho segundo São Lucas. Terminados os dias da festa, regressaram à casa e o menino ficou em Jerusalém, sem que os pais o soubessem. 3 dias depois, encontraram-no no templo, sentado entre os doutores, a ouvi-los e a fazer-lhes perguntas. Todos quantos o ouviam estavam estupefatos com a sua inteligência e as suas respostas. Sentado na cátedra, Cristo ensina-se como sabedoria do Pai, como sabedoria do Alto, para onde sempre aponta quando quer mostrar o caminho que assenta na lei sulcada nas tábuas antigas. Ela não se revoga, mas antes plenamente se cumpre naquele que é o caminho, a verdade e a vida. Entre os que assistem, confundidos pela autoridade do Mestre, estão já os que apontam, que o apontam como o professor que sabiamente ensina os caminhos da vida, ainda que seja necessário ouvir que o mais importante é estar na casa do Pai. Ao contemplarmos o mistério da perda e o encontro de Jesus no templo, peçamos à Virgem de Fátima, sede da sabedoria, que nos ensine a sermos fiéis discípulos de Cristo, nosso único Mestre. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Caminhante nesse mundo, ajudai-nos cada dia a viver sempre seguros sob o manto de Maria. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Rezemos três Ave Maria, pelo Santo Padre, Papa Francisco, pela paz no mundo e per agradecer a Deus pelo o dom que fez a Igreja, que o Papa Francisco assinalou o decreto pela canonização dos pastorinhos Francisco e Jacinta. Vamos agradecer ao Senhor deste grande dom que fez aqui a Fátima. Pai, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe da Igreja, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Rainha da paz, Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora de Fátima, salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, nosso redado Filho de Eva, a vós suspiramos, clemente chorando nesta vale de lágrimas, e após a advocata nossa, e sus vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois leito de ferro mostrai-nos Jesus, bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce, sempre Virgem Maria. Vamos rezar a oração jubilar de consagração Nossa Senhora. Salve, Mãe do Senhor, Virgem Maria, Rainha do Rosário de Fátima, bendita entre todas as mulheres, essa imagem da Igreja vestida da luz pascal, essa honra do nosso povo, esse triunfo sobre a marca do mal. Profecia do amor misericordioso do Pai, mestra do annuncio da boa nova do Figlio, sinal do fogo ardente do Spirito Santo, ensina-nos nesta vale di allegrias e dores,
as verdades eternas que o Pai revela aos pequeninos. Mostra-nos a força do teu manto protetor. No teu imaculado coração, sei o refúgio dos pecadores e o caminho que conduz até Deus. Unida aos meus irmãos, na fé, na esperança e no amor, a ti me entrego. Unida aos meus irmãos, por ti a Deus me consagro. Ó Virgem do Rosário de Fátima, e enfim, envolvida na luz que das tuas mãos nos vem, darei glória ao Senhor pelos séculos dos séculos. Amém. Aqui em Fátima, Maria apresentou o seu coração imaculado como caminho para chegar a Deus. E será caminho na medida em que aceitarmos imitá-la e seguir os seus ensinamentos. Que este ano jubilar do centenário das aparições de Nossa Senhora em Fátima faça crescer a nossa confiança em Maria, a nossa devoção por ela, nossa mãe e nosso refúgio. E com esse sentimento vamos acabar nossa oração pedindo a benção a Nossa Senhora que nos acompanha na nossa caminhada. Dai-nos a benção, ó Virgem Mãe, Senhor seguro do sumo bem. Dai-nos a benção, ó Virgem Mãe, Senhor seguro do sumo bem. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.